Alô, galera do YouTube. Hoje vamos de romance desapegado. Para fazer o solo da música, a base é essa aqui, ó. A base e a música toda, né? Dó menor, sol menor, si bemol e fá. O solo da música. Mais lento. Só isso, galera. E as notas, dó menor, sol menor, si bemol e fá. A base do solo e a música todinha. Valeu, galera. Deixa o seu like.